São tantos cursos que a Influent People oferece para os alunos e professores também, dentro da escola e também fora da escola, que olha, neste mês de junho vem novidade por aí e no mês de julho tem curso de férias para as crianças. Vamos começar agora para o dia 14 de junho, que é um curso Teen. Como que vai ser esse curso, Silvia? Então, no dia 14 a gente vai ter uma noite de board games e pizza, onde os adolescentes vão se reunir aqui das 7h30 às 10h30 da noite para jogar jogos de tabuleiro e fazer a própria pizza. Então é um curso aberto para quem é aluno e para quem não é aluno, mas são vagas super limitadas, das 7h30 da noite às 10h30 da noite, e a gente vai ter uma noite aí divertida para jovens, coisa que é muito difícil aqui em Santos, né? Principalmente para quem é adolescente, encontrar um lugar onde os pais se sintam seguros de deixar seus filhos e eles possam estar se divertindo e, ao mesmo tempo, aprendendo inglês. Perfeito. E aula de cooking, gente, faz parte da grade curricular de vocês aqui, né? Exatamente. E eles vão ter essa experiência. A experiência de escolher o sabor que eles querem, fazer a própria pizza. E enquanto a pizza está sendo feita, eles vão jogando com o professor Felipe alguns jogos. Jogos divertidos e diferentes do que a gente vê aí normalmente. São jogos de tabuleiros mais elaborados que existem atualmente no mercado externo e que a gente está trazendo para Santos. Perfeito. Realmente, a gente já mostrou aqui numa reportagem o professor Felipe dando e falando, explicando sobre esses jogos de tabuleiro que realmente são muito diferentes mesmo. E aí, como que as pessoas fazem, né? Como que os pais fazem para inscrever os filhos? Então, os nossos alunos vão se inscrever aqui na escola mesmo. O valor para esse dia é R$50, dá direito a 5 pizzas, a bebida e esse horário de jogos. E quem for de fora é só entrar em contato conosco pelo nosso WhatsApp, 13988442208. Bom, Silvia, eu sei que novidade é o seu forte, né? Até porque a escola, ela tem uma proposta muito inovadora, né? De realmente proporcionar uma imersão em inglês. Você aprender inglês de uma forma muito espontânea, muito tranquila, né? Com o dia a dia, com a rotina diária. E aí, no mês de julho, vai ter o curso de férias. É justamente aí que muitos pais realmente procuram lugares, né, confiáveis, lugares que possa oferecer um aprendizado um pouco maior para as crianças. Como é que vai ser esse curso de férias? Então, o curso de férias, ele acontece a partir do dia 8 de julho. São 3 semanas. Nessas 3 semanas, quem é nosso aluno pode escolher 2 semanas para frequentar a semana toda. Ele é das 2 às 17 e há a possibilidade de, se alguma família precisar deixar a criança até às 18, também contratar até às 18. Para os nossos alunos, então, eles têm direito a escolherem 2 semanas e os novos participantes podem escolher entre as 3 semanas, mas tem que escolher a semana. A gente sugere que escolha a semana toda porque a semana é temática. Então, a primeira semana é o mundo da internet, no Influent People. Eles vão aprender a fazer podcasts, gravar vídeo, vlogs, tudo que envolve a internet. Na segunda semana é a semana de Harry Potter, então a gente vai trabalhar tudo que tem a ver com Harry Potter e vai ter um passeio, esse é pago à parte, para um restaurante em São Paulo, para a gente, um restaurante temático. E na terceira semana são as Olimpíadas Malucas do Influent People, onde a gente vai começando aí as Olimpíadas acontecendo, então a gente vai ter aqui uns Jogos Olímpicos Malucos. E aí a gente vai encerrar com um passeio de canoa havaiana, para também é contratada à parte. Para quem contratar e não for nosso aluno, os valores eles já incluem o lanche. Para quem é nosso aluno, eles têm as 2 semanas e contratam o lanche à parte. Porque como eles já são nossos alunos e pagam a mensalidade, a gente não cobra deles novamente pelo curso de férias. Perfeito. Então, gente, se você ainda não tem o seu filho matriculado aqui, vale muito a pena, porque essa escola tem uma proposta muito diferente, sempre oferecendo cursos novos, né? Atualizando os profissionais, isso é o que importa pra gente. E olha, não perca esse curso de férias, hein? Já se programe, porque dá tempo. E olha, entre em contato com vocês, né? Exatamente, a gente vai estar esperando, vai ser uma experiência no mês de julho para brincar e aprender inglês ao mesmo tempo. Maravilha! Então, aproveite!